tarde. Obrigada aí pela presença de vocês aqui. Meu nome é Adriana. Eu vou falar sobre vocês, sobre 5 motivos, né, para vocês celebrar o Debian Day. Eu tenho contribuído com o Debian na organização dos eventos, né? E também, às vezes, a pessoa acha que, como que eu posso contribuir? Bem, é difícil? Como que é? Organizando eventos também é uma forma de você contribuir. Então, vamos lá. O Debian, ele nasceu no dia 16 de agosto de 93. Então, esse ano vai completar 25 anos, né? Ele foi criado pelo Ian Murdoch. E todo ano existe a celebração do aniversário do projeto, né? Então, todo ano, várias cidades pelo mundo todo fazem essa comemoração. Em 2017, aconteceu em 14 locais, isso contando o mundo todo, né? E o engraçado disso é que o Brasil é o país que teve mais comemorações do Debian Day. Por isso, o pessoal costuma falar que o brasileiro gosta de uma festa, né? E aí, assim, vamos começar, né? Qual que é o primeiro motivo, né? Qualquer pessoa pode celebrar o Debian Day. Não existe um pré-requisito, você não tem que ser um desenvolvedor Debian, um mantenedor de pacote. Você pode ser uma pessoa que usa Debian, que gosta de Debian, ou que, de repente, quer organizar o Debian Day porque você quer aprender sobre Debian, né? Então, não tem um padrão a ser seguido. O encontro também não tem padrão, então pode ser palestras, você pode fazer só uma roda para bater papo, você pode fazer uma mão na massa. Então, é de acordo com o que você realmente quiser fazer. Não tem assim, obrigatoriamente você tem que ter palestra, ou você que tem que ser o palestrante. Você, de repente, fala assim, eu quero aprender sobre Debian, achei legal. Então, eu vou organizar e vou chamar pessoas que possam me ensinar. Essa é uma forma também de você organizar. Por ser um aniversário, tem muita gente que acha que é obrigatório ter o bolo. Então, pode ter o bolo ou não. O legal de ter o bolo é que também assim, é um momento que você... Todo mundo confraterniza, né? Geralmente, assim, quando você está almoçando, você está com seus amigos, com sua família, é um momento também de descontração, né? Então, se, por exemplo, for um evento que tem só palestras e vai ter um momento ali para comer o bolo, fazer um lanche, é legal também porque você acaba descontraindo mais. Pode criar uma arte e compartilhar, porque assim, arte que eu falo assim, quem é designer. O que a gente nota é que é bem importante esse trabalho de design, porque hoje em dia, assim, quando você olha um post em alguma rede social, quando tem uma imagem bonita ali, ou uma imagem em vez de um texto, chama muito mais atenção. Então, quem sabe fazer esse tipo de trabalho pode fazer uma arte referente àquele Debian Day. Aqui tem alguns exemplos. Aqui foi de 21 anos, ali foi o do ano passado, né, de 24 anos. Aí foi até o Valécio que fez. Ele aproveitou a arte que vem no próprio Debian, que é esse plano de fundo aqui. E aí, como tem a ver que a versão do Debian é aquele polvozinho lá do Toy Story, ele já colocou um polvo, fez um fundo de fundo do mar e tudo mais. Ali tem o de 20 anos, tem o de 22 anos também. Tem esse Debian Day, que é meio padrão, quando você não sabe o que fazer, você pega essa arte e coloca lá no seu site e está tudo certo. Então, se você conhece alguém que tem essa habilidade, que é criativo, que sabe manusear ferramentas de design, fale para a pessoa que ela pode fazer essas artes e divulgar também. E aí fica aberto para... Ajuda muita gente, porque assim, muitas vezes a gente sabe organizar, mas a gente não sabe fazer um banner. Então, é só pegar do repositório que está disponível para todo mundo e utilizar, escrever lá o seu local e a sua cidade. E aí tem a parte também que eu acho legal, a parte do bolo, que o pessoal se esforça para fazer o bolo, né? Então, assim, eu fiz esse daqui, né? Que é o... Vocês podem ver que não é profissional. Aí, depois que eu falei assim, que legal, né, o pessoal criativo. Não sei se dá para enxergar dali, mas ali tem um monte de bala de cereja. O pessoal usou bala de cereja para fazer a logo do Debian. Ou, se você puder pagar num lugar profissional para fazer com papel de arroz, igual esse daqui chique, ó, vocês podem pagar. Então, na verdade, assim, o que eu acho legal de mostrar esses bolos é que assim, o pessoal se esforça e eu acho que isso que é legal, né? A gente não tem que pensar assim, eu vou fazer, tem que ser perfeito, né? Eu tenho que ser
Ah, Ana Maria Braga, tem que ser o Cake Boss para fazer um negócio maravilhoso aqui. Não, você faz... Não precisa ser com a arte do Debian, mas se você quiser se arriscar, se gostar disso, faz com a arte do Debian, que é legal, né? E aquele primeiro lá, achei maravilhoso, assim, que... É isso mesmo, né? É você tentar e, de repente, se ficou meio torto esse ano, ano que vem você faz de novo, e você faz de novo, faz de novo, até melhorar, porque o importante é você celebrar da forma que você sabe. Não tem um padrão, você não tem que fazer um bolo desse aqui maravilhoso. O importante é você reunir com pessoas e aprender a trocar a experiência, né? E aí, então, achei esses bolos muito legais. Pode ter bolo ou pode não ter bolo também. É o segundo motivo, né? Você pode criar um movimento local. Pode convidar os amigos, convidar pessoas, pessoas da sua faculdade, de repente, faz na própria faculdade. É, o que eu acho legal é que, por exemplo, aqui em Curitiba, o Curitiba Livre, que é a comunidade, que vai fazer 6 anos, surgiu numa release do Debian. Por exemplo, a gente falou assim, vamos organizar a release do Debian. Isso foi postado na internet e apareceram pessoas que a gente nunca tinha visto na vida. Assim. Apareceu um povo lá, tinha uns salgadinhos para comer, tudo. E aí foi intensificando esse trabalho de organizar evento, de levar a questão do software livre. O Debian Day também pode ser para isso, né? Você pode conhecer gente que você nem imaginava e, de repente, fortalecer para fazer novas atividades. E aí você pode fazer na universidade, tem gente que comemora no bar, então reúne os amigos lá num bar e celebra o Debian Day, também, ok, não tem problema. E aí você pode, uma dica, você pode enviar uma mensagem para essa lista de eventos do Debian procurando pessoas. Então, essa lista de eventos sempre aparece alguém interessado ali. De repente, pode ser o que a pessoa estava procurando, né? A pessoa estava com a ideia, mas ainda não tinha tido a ação, e aí você vai lá, chama e aparece gente nova. Que mais? Você pode ensinar. Então, aqui eu pensei em ensinar, sim. Se você tem alguma habilidade, né, você pode fazer a instalação do Debian. O ano passado, eu participei do Debian Day com o pessoal em Maceió. E aí foi bem legal que eles fizeram no Hacker Space. E a ideia deles era assim, cada um se apresentava e vamos mostrar como que faz uma instalação do Debian do zero. E foi isso, assim, foi à noite, o pessoal ficou instalando o Debian, mostrando como que funcionava, como que era, e aproveitando assim, fazendo a instalação e contando, né, o projeto nasceu em 93, foi feito desse jeito, e foi bem legal. Tem na internet vários tutoriais sobre empacotamento, tem tradução, tem a parte de publicidade do Debian, que é bem importante, né? Então, é legal você organizar os eventos, mas é legal também você mostrar para as pessoas que você organizou, porque isso estimula para que outras pessoas também organizem nas suas cidades. Você pode assistir os vídeos sobre Debian, pode ser um dia que você vai tirar dúvidas de outras pessoas, debater como o projeto pode melhorar. Depende, você percebe que tem pontos de melhoria, você pode montar um textinho ali dos pontos de melhoria do projeto Debian em geral e mandar isso para o projeto, porque aí eles têm esse feedback e podem trabalhar nessas melhorias. E pode palestrar pela primeira vez. Eu conheço muita gente que tem muito medo assim de palestrar, de falar para as pessoas. Então, o Debian Day é legal porque você pode estudar sobre um determinado assunto e ir lá e fazer... De repente, a sua primeira palestra, né? Você não precisa... Quem tem receio de ir para um evento assim maior, pode fazer uma palestra para poucas pessoas, né? Eu acho que você pode fazer uma palestra teste, vamos dizer assim. O ponto 4, você pode contribuir para o projeto. Aí, quando eu falo em contribuição, é contribuição direta, né? Não é só você ensinar as pessoas, mas você vai colocar no ar a sua contribuição. Você pode reportar bugs, então pode fazer a instalação ou pode usar alguma coisa que você já vem usando, que você percebe que tem algum tipo de problema, você pode usar aquele dia para fazer o reporte de bug. O Debian tem um bug tracker, onde são reportados todos os bugs do projeto, né? Isso até é online. Pode traduzir sites e notícias. Como o inglês é uma língua muito falada no mundo todo, é interessante que vocês
que a gente consiga publicar notícias em inglês também, para que mais pessoas possam ler. Então, você pode publicar uma notícia em português, uma notícia em inglês, não precisa ser uma notícia muito grande. Então, tem o Debian News, que eles publicam. Se, quem usa redes sociais, vocês, por exemplo, o LinkedIn, sempre que saem umas notícias, não são fontes assim, oficiais do projeto, né? Mas tem gente que mantém em algumas redes sociais alguns sites. Então, esse pessoal, às vezes, eles pegam uma notícia que saiu no site oficial lá do Debian e replica nessas outras redes sociais, né? Pode gerar documentação ou revisar. Tem várias documentações do Debian no próprio site do Debian. Então, algumas estão desatualizadas porque precisa de gente voluntária para fazer essa revisão e atualizar. Ou, então, fazer empacotamento. Tem um trabalho bastante importante assim, de empacotar softwares para que eles rodem no Debian. Então, se você sabe empacotar, você pode gerar... Tem pacotes que são pequenos, que você consegue gerar em um dia ali e já disponibilizar para que alguém faça a revisão dele e coloque em produção. O quinto ponto. É fácil organizar. Como que faz? Como que é o processo? Você tem que cadastrar a sua cidade na Wiki, que é esse site aqui. Se vocês acessarem esse site, tem todos os anos, inclusive já tem 2018. Aí você coloca lá, eu sou a Adriana, vou organizar o Debian Day em Curitiba, na UTF-PR. E como ele é oficialmente o aniversário dia 16 de agosto, o ideal é que se comemore no dia 16, ou se você não puder, na semana, né? Tem gente que, às vezes, cai no meio da semana e aí a pessoa não tem como comemorar, comemora no sábado mais próximo do dia 16. O ano passado aqui a gente comemorou no sábado, porque, se eu não estiver enganada, dia 16 foi uma quarta-feira ou numa quinta-feira. Aí o pessoal em Maceió comemorou durante a semana, no dia mesmo, 16, e aqui a gente comemorou no sábado. Quais são as dicas? Quando eu fui procurar assim, para ver o que o pessoal tinha feito do ano passado... Muita gente cadastrou na Wiki, disse o local, a inscrição, como que seria, mas ninguém postou foto. Então, aconteceu, mas ninguém tirou foto. É legal tirar foto, porque aí você tem um registro do que foi feito e também serve para, de repente, você lembrar das pessoas também, né? É um ponto importante, que às vezes você fala assim, quem que participou, né, daquele evento? Você tem esse registro de quem foi, você pode divulgar para incentivar mais pessoas a fazerem. Então, alguns tinham fotos, outros não tinham. Enviar uma notícia em inglês e português para o time de publicidade. Você pode falar só uma notícia simples, um parágrafo, dizendo que você vai organizar, onde. O que eu já tinha falado para enviar a mensagem para a lista do Debian, lista de eventos, para encontrar gente da sua cidade e região. Pode mandar lá, pessoal, quero organizar o Debian Day, preciso de pessoas interessadas em participar. Escrever um resumo sobre como foi o evento. Isso também é bem importante para você manter esse histórico de como foi. E aí, se a pessoa quiser... Você até lembra, né, que se você começar a organizar todo ano, de repente, você sabe em qual ano que teve palestra, ou outro ano que teve alguma atividade mão na massa... Isso é bem legal também de deixar registrado. Então, são algumas dicas que eu vi assim, com base no que a gente tem feito, que é bem legal fazer esse registro, e também no que o pessoal fez, e que eu falei, putz, vai que alguma pessoa quer fazer alguma palestra, que eu quero pegar fotos aqui para mostrar como que foi. Aí não tem. Eu acho que dos 14 lugares, tinha mais ou menos uns 3 ou 4 que colocaram fotos. O resto, o pessoal não postou foto. E aí, como foi... em 2017. Das fotos que eu consegui, foram poucas. Tem de Recife, esse daqui é do pessoal de Maceió, fazendo o Install Fest. Tinha mais gente, mas essa foto tem poucas pessoas. E aqui era um pessoal de robótica, que aí eles usam Debian e tem um projeto de robótica em Recife. Eles fizeram, vocês podem ver que tem algumas crianças, podem fazer atividade para crianças também, é bem legal. Ali é a gente aqui na UTF-PR, que foi feito aqui no ano passado. E o objetivo dessa palestra é justamente assim, instigar vocês para que vocês participem ou procurem ajuda, para que cada vez mais a gente consiga ter dias de encontro sobre Debian. Porque
quando a gente encontra outras pessoas, a gente começa a ter ideias e a gente aprende muita coisa. Por exemplo, o pessoal que vem aqui e fica aqui na mesa, às vezes tem dúvida, aproveita e já tira a dúvida com o outro. E você pode gerar um movimento na sua cidade para que mais pessoas contribuam para o projeto também, o que é bem importante. O Debian é um projeto mundial. Se você for pensar como funciona um projeto de desenvolvimento de software, é como se fosse uma empresa gigante, né? Assim, em relação ao processo, né? Porque tem a parte de documentação, tem a parte de codificação, tem a parte de bug, como em qualquer outro processo de desenvolvimento de software, só porque é desenvolvido por pessoas em vários lugares do mundo. Então, é legal que você também possa fazer parte disso, né? Para quem está estudando, por exemplo, tem que ter... Imagina você poder ter experiência em um projeto internacional durante a faculdade. Então, isso é bem legal, já é uma experiência. Você pode aprender inglês também, né? Porque as pessoas falam inglês na lista. É bem legal assim, você ter uma outra atividade que muita gente fala assim, eu não gosto, não tenho nenhum hobby. Isso pode ser um hobby também, né? Como a parte de organizar eventos. E é isso, muito obrigada. E eu espero que vocês organizem o Debian Day nas cidades aí de onde vocês são, onde vocês moram, que vocês ajudem a gente a organizar esse ano também aqui em Curitiba. Muito obrigada. Alguém tem perguntas? Não? Então é isso.